Aconteceu agora e isso muda tudo. Sinal de perigo à vista. Umas coisas que vêm acontecendo no conflito, a gente pode olhar e a gente começa a ver sinais de perigo. Sinais que você começa a ter uma ideia do que vai acontecer. Então vamos explicar para você que sinais são esses. Por que, que os Estados Unidos, do nada, ele tira sanções do petróleo da Venezuela? Por que os Estados Unidos? Ah, Fábio, que agora a Venezuela vai ter uma eleição justa. Pelo amor de Deus, você realmente acredita nisso? Que a Venezuela vai ter eleições justas? O cara acabou de tirar os candidatos da oposição da cadeia e agora vai ser justa? Você acredita nisso? Então a gente vai explicar para você. Também vamos mostrar para você as cagadas do Lula, né? Mais cagadas do Lula, como sempre, uma vergonha que é bom a gente mostrar para todo o Brasil as coisas que ele vem fazendo. Um giro de notícia rapidinho e pronto. Vapt Vupt rapidinho é um vídeo para você entender o que está acontecendo. Galera, antes de qualquer coisa, meu nome é Fábio, aqui do canal Vida Gringa. Dê o um seu joinha, se você não deu ainda. Compartilhe com seus amigos. Vamos chegar ao maior número de pessoas possível, porque precisamos despertar essa nação brasileira. Vamos começar rapidinho com isso aqui. Eu quero que a gente pense... Olha só. Isso aqui é matéria nos Estados Unidos. Eu botei em português. Os Estados Unidos aliviam as sanções de petróleo, gás e ouro à Venezuela após a assinatura do roteiro eleitoral. Então, a notícia está saindo no mundo todo que os Estados Unidos estão tá abrindo as portas para a Venezuela, por causa do petróleo e tudo isso. Mas isso só veio depois desse confronto que já tem o quê? 14 dias em Israel. Por que, que não foi antes? Já sabiam que supostamente teríamos uma eleição honesta na Venezuela. Então por que isso não foi feito antes? Aí tem essa matéria aqui, porque nós falamos que os Estados Unidos. Quem é que estava aqui? Você assistiu o vídeo que eu falei que os Estados Unidos derrubou alguns mísseis. Você lembra disso? Lembra? Agora tem informação completa. Era muito mais do que isso. Olha só o que os Estados Unidos fez. Deixa eu mostrar para você, porque isso aqui quer tá tudo no contexto para a gente entender. Olha isso aqui, ó. Vamos botar em português para a galera toda entender aqui. Traduzir. Vamos lá. Bom, isso se, é, se quisesse traduzido, né? Parece que não está não tá muito afim de traduzir aqui para a gente hoje, não. Bom. Incidente envolvendo navio de guerra dos Estados Unidos interceptando mísseis perto do Iêmen. Durou nove horas. Cara, foram nove horas dos navios americanos. Combatendo esses mísseis e drones. Lembrando a você que, obviamente, não é o porta-avião. Eu ouvi algumas pessoas falando que os porta-aviões americanos derrubaram. Porta-avião não derruba essas coisas, tá? Porque eles nem permitem que isso chegue perto de um porta-aviões. Então, vocês têm ali os cruzeiros, tem vários outros navios que vão juntos com um porta-avião que pode derrubar isso. Os torpedeiros, etc e tal. Vamos lá. Um navio de guerra dos Estados Unidos que interceptou os drones e mísseis perto da costa do Iêmen na quinta-feira encontrou uma barragem maior e mais sustentada do que se sabia anteriormente, abatendo quatro mísseis de cruzeiro e 15 drones durante um período de nove horas, de acordo com a autoridade dos Estados Unidos. Olha só, eram cara, quatro mísseis e 15 drones. O USS Kearney, um destroyer, eu não sei como seria um destroyer em português, será que é destroyer também? Da classe Arlen Burke, que atravessou o canal de Suez em direção ao sul na quarta-feira, interceptou os mísseis e drones. Quando se dirigia para o norte, ao longo do Mar Vermelho. A sua trajetória deixou poucas dúvidas de que os projetos se dirigiam para Israel, disse o responsável em uma avaliação mais clara do que a avaliação, é, o que tínhamos inicialmente avaliado pelo Pentágono. Uma barragem sustentada de drones e mísseis contra Israel vindo de lugares distantes. No conflito de Gaza. É uma série de sinais preocupantes de que a guerra corre risco de se escalar para além das fronteiras em Crábios Costeiros. Além dos, uh, dos post, do, do protestos nas Embaixadas dos Estados Unidos e todo o Médio Oriente, a força dos Estados Unidos, a colisão da Síria e do Iraque tem sido alvo de ataques repetidos dos últimos dias. Então, vamos entender. Então, você viu ali que não foram. É um destroyer, né? Um destroyer é aqueles navios, entende? explicando para você. Quando sai um. Quando sai um porta-aviões. Deixa eu mostrar para você um vídeo aqui Para você entender o que eu tô falando. Olha só, esse aqui é o Biden chegando em Israel. Olha isso. Olha o avião do Biden, o Air Force One, e olha os aviões ao redor. Olha quantos aviões. Olha isso. O avião do Biden. Olha, dois caças na frente. Olha, dois ali pertinho atrás. Cara, eu estava contando, são 11 caças. 11 aviões cercando o avião americano. E logo atrás, até helicóptero chegando mais próximo. Ali, então, 11 aviões. Então, você tem uma ideia do que acontece. Então, você vê o avião no meio, né, o Air Force One, onde está o Biden. Aí você tem aviões na frente, aviões do lado, aviões em todos os lados. São 11 aviões totais protegendo ali. E o o, o o Carrier é a mesma coisa, né? O porta-aviões ele tá no meio. Aí do lado do porta-aviões você vai ter submarinos, você vai, ser, vai ter destroyers, você vai ter o, o anti-torpedo é, é, morteiro torpedo? Eu acho que é torpedo. Todo ao redor. Então são vários navios que vão protegendo esse porta-aviões. Então o navio que atacou esses que destruiu quatro mísseis. E 15 drones é o destroyer, né? Que tem esse poder de fogo muito potente. E lembrando que esses navios são todos com, com energia nuclear, estão todos com todos os melhores tipos de armamento possível. Então, o que nós estamos vendo aqui é o seguinte: nós estamos vendo que existe uma situação ali que pode se escalar. Agora, Fábio, então quer dizer que isso é um sinal de uma terceira guerra? Não, ainda não estamos ali. Não entre, não vamos entrar nos canais de conspiração. Qualquer canal que está falando para você que vai ser uma terceira guerra é canal de conspiração. Não existe nada que mostre isso. Os países grandes não querem uma terceira guerra, isso não existe. Agora, esse sinal de que os Estados Unidos começa a comprar, é, começa a abrir as portas para a Venezuela é um sinal de que talvez comece a faltar petróleo. É um sinal que talvez países que têm um petróleo comecem a ter dificuldade. Ou seja, pode ser que os países daquela região, como o Irã, possam entrar em uma guerra. Eu não vejo o Irã entrando em uma guerra e automaticamente se tornando uma terceira guerra mundial. Não vejo isso. E mesmo se o Irã entrar, que seria uma escalada, não é uma escalada para a terceira guerra. Uma escalada para a guerra. Porque beneficia a Rússia, beneficia a China que Estados Unidos entre em guerra. Eles vão ficar se beneficiando. A China é que ganha com essas guerras. Se a Rússia continua na guerra, Estados Unidos na guerra, a China é o país grande que fica de fora fazendo o dinheiro dos dois lados sem gastar dinheiro, sem entrar em nenhuma guerra. Então não vejo por que a China entraria na guerra entendeu? Isso se caso o Irã entrar. Agora, mesmo se o Irã não entrar, o Líbano é o mais provável de entrar. O Líbano, porque ali já, Israel já está tirando, vacuando a cidade ali, porque ali está o resbolar e pode ser que entre. O, o, o problema aqui não é somente o Irã entrar numa guerra, o Líbano entrar na guerra, são os países árabes também começar a diminuir a produção do petróleo porque confusões. Então, tudo indica que é um sinal de alerta. Para o petróleo, não para uma guerra. Fábio, então não tem possibilidade nenhuma de uma terceira guerra. Possibilidade tem, mas é mínima não fique com medo não entre nos canais do terrorismo para que você fique desesperado pensando que o Brasil vai ter e outra coisa que eu vejo várias pessoas cometendo um grande erro Fábio se nós tivermos uma guerra então o Brasil ele vai estar com a China porque o, o, o Lira tá na China o Brasil vai estar na China porque o Lula é amigo do chinês o Lula é amigo do, do Putin galera vamos separar parou parou vamos lá governo e estado não são a mesma coisa. Governo brasileiro é pró China, governo brasileiro é pró Rússia, governo brasileiro é pró Venezuela, governo brasileiro é pró Hamas. Mas o estado brasileiro não é. O estado brasileiro não é pró nada disso. Então se o Brasil, se acontecesse o que não vai acontecer, e o Brasil tivesse de entrar numa guerra, o Brasil não estaria do lado do inimigo. Não estaria do outro lado. Mas, Fábio, se o Lula quisesse, vai levar uma rasteira. Vai levar uma rasteira. O Estado brasileiro não iria seguir o Lula para o abismo. Entenda isso. Não seguiu em 64, não vai seguir agora. Então, a gente tem que botar o pé no chão, entender a geopolítica. E, claramente, eu estou nos Estados Unidos. A gente consegue ver as coisas acontecendo aqui e a gente leva para você no Brasil. Por isso que é bom você assistir nosso canal para você ter uma visão diferente do que é falado. Uma coisa é o que a Globo te fala, a outra coisa é o que os jornais independentes nos Estados Unidos, que são muitos, falam aqui para a gente entender o que está acontecendo. Lembra que quando todo mundo na mídia brasileira falaram que Israel tinha derrubado o hospital e aqui nos Estados Unidos a, a mídia independente está falando que nem hospital foi. Você ficou sabendo antes da mídia brasileira. Porque a mídia brasileira, de repente, não quer saber, mas você quer. Então preste atenção. Então vamos lá. Vai ter uma guerra mundial? Não, muito cedo para isso. Vai ter a, a escalada, vai ter que ter muita coisa acontecer para isso. Então, eu hoje, hoje que dia é? Hoje é dia o quê? Hoje é dia 22, 21. Eu ainda não acredito que isso vai acontecer. Está longe isso acontecer. Então, relaxa, relaxa. Preocupa agora com o que está acontecendo. Vamos postar para o povo brasileiro quem é o Lula. Problemas econômicos acontecendo no Brasil, com esse governo inútil, mas a guerra não. Relaxa, relaxa. Agora vamos na outra pauta. Olha o que o Lula falou aqui. O Lula, né? Olha o Lula. Isso aqui é, é, é. é para você mostrar para todos os seus amigos. Vamos lá. Ó. Eu penso que o dia de hoje é o dia da gente poder olhar fundo, né? Hum. A cara de cada criança. Cada de criança. País, e dizer. Uma lagosta dessa, ó. É, carrega as energias. Nós vamos acabar com a fome desse país. Mas comer de forma racional, segundo o governo. Nosso líder gosta de comer bem e pagar quanto, né, Neo? É. Perfeito. É? É. É. Aqui é da ponta grossa, viu? Os caras comendo lagosta, mano. O povo passando fome. Lulinha dizendo que o povo vai comer. Acaba de sair a pesquisa agora dizendo que nove de cada dez brasileiros vê que o negócio está indo para baixo, vendo que o negócio está indo para o lado errado, galera sem trabalho, galera desesperada, e o Lula aí dizendo que vai fazer alguma coisa. É uma, é uma, é uma brincadeira, rapaz. Vou dizer para você. O Brasil, o país das piadas. Mas as pessoas foram enganadas, né? O pessoal está sendo manipulado pelo sistema, fazer o quê? Vamos lá, vamos lá, um girão aqui mostrando o que está acontecendo no nosso Brasil para a gente bater um papo sobre mais coisas. Vamos lá. O que já falei para você, os Estados Unidos haviam sanções do petróleo na, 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 na Venezuela. Vamos lá. A vitória de Milene na Argentina preocupa o governo Lula, admite Fernando Haddad. Olha só. Pelas que eu, eu, não, não, eu não pesquiso muito a Argentina, não sou conhecedor da, da, da eleição na Argentina, mas o Parei para ler hoje, parei para pesquisar hoje, parei para ver as pesquisas hoje. Tem uma pesquisa que diz que o Milei está atrás, tem várias pesquisas que diz que o Milei está na frente. Existe a grande mídia Argentina até dizendo que o Milei poderia ganhar no primeiro turno. O primeiro turno na Argentina é meio diferente. Você pode ganhar até com, você não precisa ter mais de 50% dos votos para ganhar. Ou seja, é muito mais fácil. Mas pelo que eu tô vendo na Argentina Daqui a minha opinião, pessoal, não sou nenhum esperto da, da, da política argentina, mas, pelo que eu estou vendo, nós teremos um segundo turno entre Milei e o candidato do governo esquerdista maldito que está lá. E aí o que vai acontecer é o seguinte: no segundo turno, a direita limpinha vai apoiar o Milei ou a direita limpinha vai apoiar o esquerdista do Massa? Aí que nós temos que averiguar. Porque muitas pessoas acreditam que a direita limpinha é tipo um Alckmin. Não é o Alckmin, uma direita limpinha? O Alckmin apoiou o Lula. Então a questão é: será se o Alckmin argentino, né? A mulherzinha lá, vai apoiar o Millet ou vai apoiar o Lula argentino? Não sabemos. Mas mesmo se essa direita limpinha apoiar o esquerdinha do Massa? Será se a, a, o pessoal que votou para ela, que ela tudo indica que vai ficar em terceiro lugar, será se eles vão votar para a esquerda, vão votar para o PT? Não sei dizer. Então eu acredito que chega no segundo turno e torço para que o Milley ganhe no segundo turno. Acredito que ele vai ganhar no turno, mas é mais uma torcida do que análise, porque como eu falei para você, eu não estudo é a política é Argentina, pessoal, digo de passagem que poxa, compartilhe o vídeo. Se você puder ajudar a gente, ajuda a gente. Eu tô querendo comprar um, um monitor grandão para a gente botar aqui atrás, porque esse monitor a gente vai usar bastante para mostrar mapas, fazer estudos, principalmente durante a eleição agora nos Estados Unidos, eleição brasileira. Nós vamos poder botar muitos números. Vai Ser muito legal a gente ter um monitor gigante aqui. Screen, quer dizer, é caro, né? Um negócio desse vai custar, sei lá, entre 10 a 15 mil reais. Mas a gente a gente precisa trabalhar, precisa melhorar o, o estúdio. Esse estúdio aqui, eu tô melhorando ele, vai ficar grandão. Vai ter muita coisa, a gente precisa crescer, precisamos crescer e melhorar cada vez mais. Qualidade tem que estar muito boa porque você merece a melhor qualidade. Vamos lá. Oposição articula, deixa eu diminuir aqui pra você ver. Oposição se articula para derrubar o veto do Lula ao marco temporal. Isso aqui, nós temos que trabalhar nisso aqui, temos que ajudar, é, temos que nos unir nesse propósito. Porque, um, derrubar o veto do Lula seria uma grande vitória para a direita e uma grande derrota para esse desgoverno. Então, não importa o que é. Eu quero que esse veto caia. Então a gente precisa trabalhar. É possível? É possível, mas nós precisamos trabalhar. Nós precisamos parar com essa palhaçada de tic tac tic tac o negócio do, do, do chocolate. Para com essa palhaçada de chocolate. Vamos parar com palhaçada de chocolate? Chocolate daquele ali, nem nem bom para a saúde, é, pessoal. Então tá bom. O, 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 o foca aqui de inventar um negócio, a gente já fez um boicote, mas a gente não precisa ficar trabalhando para kit Kat, Não Para com esse negócio. Boicota o lá que tá ali, pronto. Não precisa ficar comprando chocolate, não. Que comprar chocolate o quê, rapaz? Chocolate faz mal. Deixa o chocolate para lá, rapaz. Não fica essa febre agora de todo mundo comprar um chocolate e fazer uma competição. Vamos parar com essa palhaçada? Já foi legal, beleza, beleza. Uhul! Agora vamos para coisa mais séria? Vamos lá. Vamos trabalhar para gente conseguir é, é botar uma pressão nos nossos deputados para vetar né para barrar derrubar o veto do Lula vamos trabalhar para isso porque a gente vai ganhar muito mais com isso então tomara que você já tinha saído fora desse negócio de de chocolate vamos lá multidão se forma para receber Jair Bolsonaro em Belém do Pará Presidente Bolsonaro, nada mais, nada menos, já está fazendo basicamente campanha. Isso aqui é um movimento estratégico para o Bolsonaro fazer com que a gente venha ganhar bastantes municípios. Nós precisamos mais de mil municípios, porque o município é um degrau para a gente alcançar grandes vitórias do lado dos deputados federais e senadores. Precisamos. Se a gente quer uma anistia no futuro para liberar o presidente Bolsonaro. Nós precisamos fazer o jogo político. Jogo político, nós precisamos de mais pessoas do nosso lado na Câmara e no Senado. Sem mais dessas pessoas, não conseguiremos a maioria em lugar nenhum. Exército também usou o software de monitoramento ilegal, indica PF. Eu vou ter que fazer um vídeo mais sério sobre isso aqui, isso aqui é muito sério. Tem muita coisa aparecendo aí, uma investigação. Estão falando de que até os ministros do STF estavam sendo é, é, gravados. Muita coisa acontecendo aí. A gente vai ter que fazer um vídeo exclusivo especificamente sobre esse assunto porque ele é interessante. CNBB pede que STF anule voto de Rosa Weber sobre o aborto. Parabéns, entendeu? O nosso canal tem um diferencial muito grande. Você sabe que eu sou conservador? A gente ensina sobre o conservadorismo, lutando pelo conservadorismo, mas nós não somos petistas. Né? O conservador é muito diferente do petista. O que é o petista? O petista é um fanático político. O petista tem o Lula como um deus. O cara, o petista, ele é incapaz de criticar o Lula, porque o Lula, para ele, é deus, então ele não consegue criticar o Lula. Eles são incapazes de criticar o Lula. O Lula pode cagar na boca dele e ele não vai criticar o Lula. É impossível do militante petista criticar o Lula. Porque, da mesma maneira que existe o um fanatismo religioso, tem o um fanatismo político. Isso é um fanatismo político. Nós não somos assim. Por exemplo, muitas pessoas me criticaram na live de ontem à tarde porque eu falei para as pessoas que o Biden, nessa situação da guerra do Iraque. Amigo Iraque, ó. de Israel e Hamas, o Biden está de parabéns. Falei para as pessoas, no, na fala do Biden de ontem, a fala do Biden em Israel, na fala de ontem, por exemplo, que o Biden fala que o, o, o Putin e o Hamas são a mesma coisa, são dois monstros que tentaram destruir uma democracia, países democráticos, nós temos que concordar com ele. Quando o Biden diz que precisamos ajudar a Ucrânia e Israel contra o o mal que é a Rússia e o mal que é o Hamas temos que concordar então até um relógio quebrado acerta pessoal nós não temos nós não aceitamos o que é errado nós não temos compromisso com o erro nós não temos compromisso com a mentira se o Lula acerta eu também falo que ele acerta é só que o Lula não acerta porra o Lula sempre escolhe dar do lado errado mas por exemplo quando o Lula é porque queira você ou não tem que dar crédito para ele. Quando ele enviou os aviões para pegar alguns brasileiros tava lá crédito para o Lula, bola para dentro porque relógio quebrado certa duas vezes. Agora quando o Lula fica do lado do Ramaz você tem que mostrar para todo o povo brasileiro que ele ficou pro lado do Ramais, que ele tá errado. Ele sempre escolhe o lado errado. Então nós não podemos perder isso. Nós não podemos perder a nossa sanidade. Nós não podemos perder a nossa coerência. Nós não podemos perder é, o nosso equilíbrio. Entendeu? Os nossos princípios. Não podemos perder. Então, o Biden, sim, na guerra de Israel e Hamas, acertou. Mas, Fábio, peraí, mas é culpa dele muitas dessas coisas ter acontecido. Concordo contigo. A fraqueza dele. Talvez se ele não fosse presidente, nada disso teria acontecido. Mas uma vez que aconteceu, suas ações estão sendo certas. Eu vejo o que o Biden está fazendo e acredito que o Trump faria a mesma coisa. 100% Israel Israel tem toda o nosso, a nossa proteção, tem toda todas as no, nossas armas. Estamos do lado de Israel 100%. Enquanto o Lula tá falando que Israel tem que fazer paz, o Biden tá falando que Israel tem direito de atacar. Entendeu? As pessoas têm que entender: se o povo palestino está sofrendo, o culpado é um só. Esse culpado se chama Hamas. Não é Israel. Mas, mas Israel que tá jogando bomba. Tá jogando bomba por causa do Hamas. O Hamas entrou em Israel e matou 1.300 civis. Pessoas civis. Mulheres, homens, crianças. Agora, Israel está em guerra. E em guerra. Infelizmente, acontece algumas coisas que a gente gostaria que não acontecesse. Mas nós temos que entender isso. Lula veta marco temporal. Já falamos isso aqui, né? Porque o Lula vetou e agora a gente tem que quebrar. Ah, Israel divulga primeiras imagens de reféns soltas pelo Hamas. Aqui estão as duas reféns, a mãe e a filha. E aquela coisa, isso aqui não mostra que Hamas é bom. Hamas é um monstro, eles são monstros, continuam sendo monstros terroristas que têm que ser exterminados da face da terra. Resposta de Israel ao terrorismo do Hamas é insana. Aqui foi quando o Lula, nós fizemos a live ontem sobre isso, o Lula chamou a, a, o que o, o Israel fez de insano. É aquela coisa, esses esquerdistas que apoiam Hamas, esses esquerdistas que apoiam o lado do mal, eles falam, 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 mas não dá solução. Ah, Fábio, mas joga bomba, tem pessoas inocentes morrendo. Então, qual seria a solução? A solução seria não jogar bomba? A solução seria Israel se render para Hamas? Qual seria a solução? A solução seria tomar cerveja no bar e discutir a paz, como Lula disse que faria? A solução é a Dilma, como a Dilma fez, queria sentar com o ISIS para bater papo? Você acha que o ISIS vai bater papo? E lembrando a você, que eu vou falar mais sobre isso no nosso próximo vídeo... Que muitos perguntam, Fábio, o que aconteceu que a inteligência de Israel dormiu no ponto? Eu vou tentar. Estou vendo umas análises aqui nos Estados Unidos e eu acho que a gente está no caminho certo e vou tentar explicar para vocês isso no próximo vídeo, tá bom? Então Deus abençoe todos vocês, vocês têm um dia maravilhoso nesse sábado lindo. Shabbat Shalom a todos vocês. Que Israel vença essa luta, que Israel extermine todos os seus inimigos. Nada de cessar fogo. Tem que ir para cima deles até todos eles serem exterminados, tá? Deus abençoe a todos. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.